Mac Dia Feliz. E você pode fazer a diferença contribuindo com a história de muitas crianças e adolescentes. E nós, da Rede Tambaú de Comunicação, temos um convite para fazer para você. Sábado, dia 24, toda a equipe da TV Tambaú, a Associação Donos do Amanhã e nossos parceiros estaremos no McDonald's da Avenida Rui Carneiro, abraçando essa linda causa e proporcionando um dia de muita diversão para você. Ah, e quem também vai estar lá com a gente levando muita alegria é a banda Planeta Mágico, também a Sofia Cruz, o Palhaço Maluquinho e o Padre Sandro com o Ministério de Artes. Adquira o seu ticket antecipado na Associação Donos do Amanhã ou na Sonho Doce. O endereço está aparecendo aqui na tela, é de 12h45 o nosso programa. Depois do programa Tudo de Bicho, a gente vai estar ao vivo para toda a Paraíba. Construir o amanhã é mais fácil do que você pensa. Vem com a gente, pede o seu Big Mac e ajude. Agora a gente vai para o intervalo comercial.